Caminhoneiro morre após bater de frente com carreta tanque na BR-135 em Joaquim Felício. Motorista da carreta disse à polícia que o caminhão fez zigue-zague na pista, tombou e invadiu a contramão. Sidney da Silva Menino, de 44 anos, ficou preso às ferragens e morreu no local. Um caminhoneiro de 44 anos morreu em um acidente na BR-135, em Joaquim Felício, nesse domingo 22. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, o caminhão, carregado com banana, bateu de frente com uma carreta-tanque na altura do KM-472. O motorista da carreta disse à polícia que o caminhão fez zigue-zague na pista, tombou e invadiu a contramão. Ele não sofreu ferimentos. O corpo do caminhoneiro ficou preso às ferragens e foi retirado por uma equipe dos bombeiros de Montes Claros. Com o impacto, a cabine e o baú se soltaram. A cabine foi parar na traseira do caminhão e algumas caixas de banana caíram em cima dela, o que dificultou o resgate. O motorista ficou esmagado entre as ferragens e morreu no local, disse o tenente Canguçu, que atuou na ocorrência. O corpo de Sidney da Silva Menino foi levado para o Instituto Médico Legal de Curvelo. A perícia esteve no local e as causas do acidente serão investigadas. De acordo com os bombeiros, a carreta transportava 40 mil litros de acetona, produto considerado altamente inflamável. E os militares atuaram na prevenção de incêndio e explosão. Ainda segundo o militar, houve derramamento de combustível do caminhão e foi necessário jogar serragem para eliminar os riscos de derrapagem. O caminhão seguia para Contagem e a carreta para Camaçari, Bahia.